Eita, tá vindo aqui, mas ele atira pela janela? Não, mano, pela janela lá não vale, pô. Se ela tiver aberta, vale, né? Esquece, lá atrás da chapa tá morto? Abaixa a pau, abaixa a pau. Morreu, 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 morreu. Aqui no chão, aqui agachado, atrás da placa preta. Ah, mascarado! Tem um aqui, ó.